voltei, câmera. Câmera, voltei. Câmera, eu dei uma paradinha, câmera, por causa do momento eleitoral. Você tava com saudade, não era, câmera? Mas assim, tinha que parar, porque você sabe, né? Esse momento eleitoral, tem o problema judiciário, tem o TSE, tudo isso, corta. Corta tudo, então. Mas voltei, tô feliz. Tava com saudade. Câmara, vou lhe mostrar aqui uma situação a pedido da comunidade. Câmara, disseram pra eu vir aqui no único rio. O único rio que era assim tem, câmara. Câmara, inclusive, esse rio aqui, câmara. Câmara, esse único rio aqui é o rio que passa debaixo, sabe da onde, câmara? Pera aí. Ai, câmara. Vou mostrar daqui. Na casa do prefeito, câmara. Câmara, esse rio aqui, o único rio de Araci, passa embaixo da casa do prefeito, câmara. Câmara, eu tenho que fazer um apelo. A pedido da comunidade, do povo, já está preocupado com a chuva. Câmara, eu tenho que pedir ao poder municipal, ao senhor prefeito, que também faça apelo ao governador para que destine emenda, recurso, câmara. Pra que dê uma qualidade isso aqui, câmara. Câmara, isso aqui não pode estar acontecendo, não. Esse nosso rio aqui de Araci, câmara. Câmara, esse nosso rio vem lá da CDA. Alaga tudo, câmara. Isso aqui desce um rio que viva Deus, meu irmão. Então tá, alguém tem que fazer alguma coisa. Vou mostrar outros lugares, viu, câmara? Me acompanhe. Câmara, eu tava ali, ó, pessoal, ó. Agora tô aqui, ó. Ó a situação aqui, ó, câmara. O rio. O único rio, ó, câmara. Pega o pessoal aqui, câmara. E o pessoal reclama e tá pedindo, viu, câmara? Eu vim mostrar. Câmara. Ó, câmara. O único rio que vem lá da CDA passa aqui, ó. Vamos ali? Vamos ali, câmara. Vamos embora. Oi, eu. Cheguei. Ó, a câmara aqui, câmara de vereadores. Ó, o fórum. Ó, pessoal, aqui quando chove, alaga tudo. Ó a situação aqui, ó. Ó o rio, o rio de Araci. Cadê o governo do estado? Inclusive o governo do estado não, também. Cadê os vereadores? Cadê os vereadores que não vê isso? Cadê? Bora ali, câmara. Câmara, eu aqui de novo, câmara. Dando continuidade. Câmara, eu tô aqui com o seu Antônio. Naquela gravação que nós pegamos lá de cima, câmara. E eu estou aqui em outro rio que dá sequência saindo do tanque da nação. Meu amigo, qual é a sua preocupação com a obra que vem acontecendo? Parou a canalização aqui. E parece que o seu Antônio foi quem limpou aqui. Foi, seu Antônio? Me explica aí. Foi eu que limpei, porque ele costuma aqui invadir aqui, vem colchão velho, vem tudo, entopa aí, é pneu e tudo. Entope as águas, vem, apanha tudo. Agora que eu fiz esse muro novo aqui agora. Não sei como é, pode vir derrubar meu muro, né? E aí a gente vem sofrendo muito com isso. Aquela buraco ali grande, já andou quase caindo o carro ali dentro. Então, essa sujeira que o pessoal joga aí, entope tudo aí, não tem jeito. A gente tem, né? Hoje eu peguei e vi a preparação do chute, foi que eu limpei tudo aí. O senhor já fez isso hoje, senhor Antônio? Então, senhor Antônio, vamos fazer um apelo à Câmara de Vereadores, ao prefeito, ao governo do estado, que se preocupe que essa obra não pare simplesmente ali, não. Mas que passe uma canalização aqui, que faça também uma ponte, uma passagem molhada aqui com mais qualidade, né, senhor Antônio? E que, inclusive, senhor Antônio, aquela parte também são famílias que moram aqui. Com certeza. E que criam a preocupação. Então veja aí, meus amigos, os poderes competentes. Fazer lembrar que antes de ser feita essa encanação aqui, que o prefeito disse que está terminando de fazer, né? Já enchia demais aqui, porque essa saída aqui é muito fechada. Então, quando a água vem, alaga isso aqui tudo. As pessoas aqui dessa rua sofrem com alagamento, entendeu? Então é preciso que dê continuidade. Ô, câmara, eu tô nadando, viu, câmara? Ô, câmara, eu tô nadando, ó, câmara. Eu já mostrei os outros lugares. Eu vim mostrar esse, viu, câmara? Câmara, sabe por que eu vim mostrar? Porque... Eita, câmara. Porque, inclusive, aqui, câmara, é da onde desce toda a água pra fazer o nosso rio. Câmara, eu quero chamar a atenção dos vereadores, chamar a atenção do prefeito. Não botaram recurso pra fazer a praça, que ainda tá em andamento, ainda tá em curso? Bora finalizar isso aqui com a qualidade melhor, câmara. Câmara, vamos fazer esse apelo aí para que daqui também pense nesse nosso rio que está destruindo com as famílias, câmara. Quando o rio passa para lá, câmara, leva tudo, inunda tudo. Passa pelo fórum, passa pela câmara, vai vir no Colégio Olímpico, vai bater lá não sei aonde, câmara. Então eu peço aos poderes competentes, se preocupe também
impedir o governo do estado que bote seus recursos, suas emendas, seus deputados. E faça alguma coisa! Precisa fazer alguma coisa, pelo amor de Deus! E meu muito obrigado! Curta, compartilhe e siga a gente! A voz do campo, viu? Não sou Lampião, quero solução!